you ever find yourself stuck in the middle of the sea, I'll sail. Oi, gente. Oi. Hoje a gente vai falar sobre mais uma viagem que a gente fez pela dança, que foi para Joinville. A gente foi para Joinville em duas oportunidades, em 2015 e em 2018. Então a gente vai falar um pouquinho, vamos dividir em três partes, como a gente fez o de Nova York, para a gente poder dar mais informações para vocês. Então, primeiramente, para quem nunca foi em Joinville, toda a inscrição é feita pelo site do festival. Então, você, quando se inscreve, você coloca, se você tem uma academia, né, você coloca o nome da sua academia, mas, em geral, se você for ser só cursista, não precisa. Então, a gente foi nas duas ocasiões, a gente foi para ser cursista e, em 2018, a gente foi também dar aula do DBT. E é interessante, assim, falar essa primeira parte, porque você pode ir para Joinville só para conhecer mesmo, ver a Feira da Sapatilha, entender. Você pode ir como cursista, que você lá no site tem a aba cursos. Então, você compra um curso que dura 5 dias, geralmente são 2 horas de curso por dia. Então, você pode ir como cursista, você compra o curso para fazer o curso de... você pode fazer curso sendo aluno, curso de professor também. Ou você também pode ir para dançar. Você manda o vídeo para ser selecionado e você pode tanto dançar no palco principal quanto no palco aberto. Então, existem várias formas de você participar. E como a Ludmilla falou, em 2015 a gente foi fazer o curso porque a gente queria conhecer como é que funcionava. A gente só tinha ouvido falar, mas não sabia como é que funcionava, como é que era na cidade. E em 2018 a gente foi dar o DBT, uma proposta bacana chamada Mostre Seu Trabalho, lá no Carl Hansen, no Centro Eventos, e a gente foi também fazer curso. Então, aí nessa fase de preparação da viagem, é importante você também pensar onde você vai ficar. Eles têm a opção de você, comprando o curso do festival, tem um alojamento, né? A gente ficou no alojamento nas duas opções e é bem baratinho, assim. Eu não lembro de 2015 muito bem, eu não sei se a gente pagou R$30. Eu acho que era R$15 por... por pessoa por dia, são alojamentos que geralmente são escolas públicas, que ficam fechadas durante o período do festival, que é julho. Então, acho que em 2015 a gente ficou na Savassi, que era uma cidade, um bairro mais afastado. E em 2018 a gente ficou bem do lado do Carl Hansen, ambas escolas. O que você precisa realmente planejar antes de ir é levar um colchão inflável ou você comprar lá. É questão de higiene pessoal, você já levar tudo. Porque, assim, é importante falar, tem muitos hotéis, só que quanto mais perto do festival vai chegando, se você for agendar, você não encontra mais vaga em hotel, porque vai muita gente. Então, às vezes, assim, se você não se importar muito, pra gente foi uma experiência incrível o alojamento, muito seguro. Eu acho que como experiência vale muito a pena, porque você conhece muitas pessoas que estão lá pelo mesmo objetivo, você acaba fazendo amizade. Então, é uma experiência. Eu acho, né, que se você quiser se planejar desde o começo do ano, é legal um hotel, ou então você alugar uma casa, se você for num grupo grande, né? Nas duas vezes que a gente foi para Joinville, a gente fez assim, a gente foi com um tempo de antecedência, geralmente. A última vez que a gente foi em 2018, a gente foi uma semana de antecedência, porque a gente ia dar o DBT antes da gente começar a fazer o curso. Mas em 2015, acho que a gente foi 2 dias antes, alguma coisa assim. Por quê? Você precisa pegar o seu crachá, e geralmente um dia antes, aí eu aconselho um dia antes do curso você ir lá no Carl Hansen e pegar seu crachá, porque a gente ia fazer o curso no outro dia, então você já tinha que estar tudo certinho, né? Porque você só entra lá no Bolshoi, na escola do Bolshoi, que é onde alguns cursos são oferecidos, com crachá, né? Tem um horário certo para você entrar. Então, todas as questões burocráticas é legal você levar em consideração.